você que vai fazer o concurso para a Polícia Penal do Pernambuco. É com você que eu quero falar. Eu sou o professor Magno Assis, estou aqui com você em Direito Constitucional para uma dica super quente aqui que pode ter grande chance de cair na sua prova. Lembrando que a Vale Brasil Concursos tem para a Polícia Penal do Pernambuco um pacote completo e um preço muito especial. Você quer estudar com a gente na Vale Brasil Concurso, aqui você vai pagar um valor muito pequeno para ter acesso a toda a nossa plataforma com exercícios, acesso à conversa com os professores. Se você tiver qualquer dúvida, você vai conseguir tirar com os professores diretamente. Então, diferente de outros aí concursos que você compra o pacote e te abandona, aqui não. Na Vale você vai comprar o curso por um preço muito especial e vai ter todo o suporte durante aí a sua jornada para estudar para esse concurso para a Polícia Penal de Pernambuco. Lembrando que o salário, R$3.900, é um salário inicial bom, né? Tem o plano de carreira ainda. Lembrando que a Branca CESP para esse concurso e também que a prova é dia 10 de abril, 10 do 4. Então, até lá você tem um tempo para se preparar. Você que quer prestar esse concurso, não deixe de estudar de forma cadenciada, de forma organizada. Como eu vou conseguir estudar de forma organizada, professor? Através da nossa plataforma. Plataforma da Vale, você vai clicar lá, aqui embaixo no link vai ter, você vai ser redirecionado. A partir do momento que você tiver acesso a essa plataforma, você vai conseguir estudar todos os tópicos do seu edital de forma muito mais organizada, porque às vezes você está estudando somente pelo YouTube e não consegue estudar todos os tópicos de forma mais organizada. Aqui na Vale, você consegue de forma tranquila fazer o seu estudo sem muitos problemas. Lembrando que toda vez que você estuda o mesmo assunto duas vezes, você está perdendo tempo. Às vezes você assiste uma aula no YouTube e sem muita parâmetro sobre o seu edital, você acaba estudando coisa que não está no seu edital, ou acaba estudando duas vezes o mesmo assunto, você acaba perdendo tempo. Você, concurseiro, concurseira, não tem tempo para perder. A maioria dos concurseiros que eu conheço, nossos alunos que me chamam aqui, todos eles têm um segundo emprego, trabalham, né? Porque o concurseiro é quase que um emprego em tempo real. Todos eles têm um trabalho formal, então às vezes a pessoa não tem aquele tempo de estudar o dia inteiro, como o certo deveria ser, né? Ninguém tem esse privilégio de ficar só por conta do estudo. Então você tem aí 2-3 horas do seu dia para estudar, por isso que você tem que estudar de forma organizada. Na plataforma da Vale você consegue isso. Às vezes você deixa de investir um pouco e quer estudar de forma sozinho e você vai estudar 2-3 meses e não vai conseguir cobrir todo o edital. Eu tenho certeza que se você adquirir o curso nosso aqui da Vale, você vai conseguir estudar de forma cadenciada e chegar no final da sua prova, no dia 10 do 4, com o edital todo batido, com a matéria fresquinha na sua cabeça, beleza? Aqui na plataforma da Vale você vai ter acesso a todo esse conteúdo. Dito isso, qual que é a dica que eu trouxe para a gente estudar hoje? O nosso edital para Direito Constitucional na Polícia Penal do Pernambuco é um edital longo, até me surpreendeu, porque geralmente, quando se trata de Polícia Penal, Polícia Militar, Polícia Civil, as carreiras policiais estaduais, com exceção da PF, da PRF, o Direito Constitucional não pesa tanto, não traz tantos assuntos, como a Polícia Penal de Minas Gerais não trouxe tantos assuntos. Agora, para a Polícia Penal de Pernambuco, tem muitos assuntos de Direito Constitucional. Eu pincei um desses assuntos para a gente discutir aqui um assunto que eu vi menos aqui no YouTube. Beleza? Então, vou trazer essa dica para você, Kate. Antes de mais nada, eu quero já te mostrar aqui para você. Vamos puxar no edital aqui. Ó, qualquer dúvida sobre essa aula ou sobre qualquer coisa sobre esse concurso, pode chamar nos canais da Vale. Vale Brasil Concursos no Facebook, né? facebook.com/valebrasilconcurso ou no Instagram, @vale.concurso ou aqui nesse vídeo no YouTube. Se quiser passar para alguém, youtube.com/valebrasilconcursos. E no meu Instagram, eu quero conversar diretamente com o professor, você falou alguma coisa que eu não entendi. Vai lá no meu Instagram, @magnassis44, eu não vou deixar você na dúvida. Me chamou lá, eu posso até não responder na hora, mas eu vou responder assim que eu tiver um tempo. O que, que eu separei pra gente? Ó, antes eu já separei o print aqui para você entender o que, que cai nesse concurso. Eu já tenho uma dica aqui que eu dou uma analisada básica no edital da Polícia Penal de Pernambuco e tudo que pode cair na sua prova, que não é um edital pequeno para Direito Constitucional. Eu separei o finalzinho aí para a gente estudar. Funções essenciais da justiça. Dessas funções essenciais da justiça, tem 3 aí que vai cair na sua prova, tem grande chance de cair: Ministério Público, Advocacia Pública e Defensoria Pública.
que eu separei? Eu separei o primeiro, Ministério Público, porque muita gente confunde o Ministério Público com um dos três poderes. Vou trazer essa aula de dica logo em seguida. Já vou aqui deixar de antemão o meu compromisso de fazer uma aula desse mesmo assunto, que são as funções essenciais da justiça, de questões, para você entender como é que funciona essa metodologia, como é que a banca pode trazer isso para você. Beleza? Então aqui, ó, Polícia Penal de Pernambuco, funções essenciais à justiça. Faltou um I aqui, ó, essenciais, tá? Funções essenciais, aqui tá certo, ó. Funções essenciais, tem um I aqui no final, beleza? Então vamos lá. O capítulo 4 trata das funções essenciais à justiça e a seção 1 do Ministério Público. Ó, se você pegar aqui, tem vários assuntos a partir do contrato do processo legislativo, fiscalização contábil, coisas que não caem nos outros concursos, para vocês vão cair, do Poder Judiciário. E o 8 trata das funções essenciais da justiça, para você situar aí na sua Constituição, está no artigo 127. O Ministério Público é a instituição permanente essencial à função jurisdicional do Estado. Estado aí com letra maiúscula, a gente está falando aí de Estado-país, incumbindo-lhe a defesa da ordem jurídica, do regime democrático e dos interesses sociais e individuais indisponíveis. Aqui eu vou sempre direcionar você para a questão. Geralmente, a banca nunca cobra muito pouco sobre o caput do artigo 127. Ela começa a cobrar mais do parágrafo 1º em diante. Porém, se a banca, geralmente quando vai cobrar do Ministério Público, ela cobra esse caput, está no anúncio da questão. Só que se a banca te cobrar dentro do caput, você não vai errar a função do Ministério Público. Aí você pega do incumbindo-lhe aí para frente, ó. Qual é a função do Ministério Público de acordo com a Constituição? Defesa da ordem jurídica, do regime democrático, dos interesses sociais e individuais indisponíveis. Como o próprio nome já diz, o Ministério é público. Ele vai defender o interesse da sociedade perante essa ordem jurídica, o regime democrático, os interesses sociais individuais indisponíveis. O Ministério Público não é órgão de consulta do Estado. Como o próprio nome já diz, o Ministério é público. Ele faz a vez da população. O Estado, muitas questões trata que que o Ministério Público seria um consultor jurídico do Estado. E a gente sabe que não é isso. Muitas questões batem em cima disso. E agora a gente vai entender como o Ministério Público é cobrado dentro das questões, principalmente da sua banca, que é a banca CESP. O parágrafo primeiro, todas as questões que tratam de Ministério Público, quando é um concurso direcionado para o Ministério Público, não é o caso de vocês, mas esse parágrafo primeiro é batido para cair na prova. Por que a banca gosta, principalmente a CESP, gosta desse parágrafo primeiro? Porque ele trata os princípios do Ministério Público e eles confundem muito isso e o candidato às vezes erra uma coisa que é muito fácil. Então vamos lá, os princípios institucionais do Ministério Público. Unidade, indivisibilidade e independência funcional. Muita gente lembra do 1U, 2Is. 1U, letra U e duas letras Is. Primeiro U, primeira vogal é U, unidade. O segundo, indivisibilidade e independência funcional. O Ministério Público é independente, tem que continuar assim para que ele possa exercer o seu papel constitucional. Então, os três princípios que a banca cobra: unidade, indivisibilidade e independência funcional. Geralmente, quando tem questão de Ministério Público, essa questão dos princípios é sempre cobrado. Lembre-se, três: unidade, indivisibilidade e independência funcional. Essa dica aqui para você ficar fera em Ministério Público, uma das funções essenciais à justiça. Uma das funções essenciais, Ministério Público. O parágrafo 2º traz o seguinte: ao Ministério Público é assegurada autonomia funcional e administrativa, podendo, observado o disposto no artigo 169, propor à Legislativa a criação e extinção de seus cargos e serviços auxiliares, provendo-os por concurso público de provas ou de provas e títulos, a política remuneratória e os planos de carreira, a lei disporá sobre sua organização e funcionamento. Então vamos partir esse parágrafo 2º e entender como a banca pode cobrar isso na prova. A primeira coisa que a banca pode te cobrar é sobre a autonomia funcional do Ministério Público. O Ministério Público tem que ter essa autonomia funcional e administrativa para que possa exercer o seu papel sem problemas com os outros órgãos.
a essa autonomia funcional e administrativa, diz que o Ministério Público propõe ao Legislativo a criação e extinção de seus cargos e serviços auxiliares, assim como ele vai propor a questão do orçamento, porque ele tem que ser independente. O Ministério Público tem que ter autonomia funcional, que a partir do momento que ele não é autônomo, ele não consegue exercer o papel primordial dele, que é manter a ordem jurídica. Você pode linkar esse parágrafo segundo com o caput. Olha o caput. Defesa da ordem jurídica, do regime democrático, dos interesses sociais, individuais e indisponíveis. Para que o Ministério Público possa exercer todas essas funções constitucionais, ele precisa ter a sua autonomia funcional. E ele propõe ao Legislativo a criação e extinção de seus cargos e serviços auxiliares. Ele propõe ao Legislativo e o Legislativo cria uma lei para extinguir esse cargo e para criar cargos. Os cargos do Ministério Público são providos por concurso público, assim como os outros, de provas ou de provas e títulos. Muito cuidado com esse ou, porque o concurso público, assim como os outros também que você vai ver ao longo da Constituição, são concurso público de provas ou de provas e títulos. Não existe concurso público somente de títulos. E aí é um ou, tem muita banca que troca esse ou por um i. O CESP já fez isso algumas vezes, coloca provendos por concurso público de provas e provas e títulos. É um ou outro. Concurso público é de provas, ou seja, pode ser uma prova escrita, uma prova objetiva, e provas e títulos, que é aquela que você traz um mestrado, um doutorado, você traz os títulos, e esses títulos valem determinada nota. Então, o concurso público para o Ministério Público é de provas ou provas e títulos, assim como outras carreiras que você vai ver ao longo da Constituição. A política remuneratória também, ela tem que ser criada por lei. E essa lei é proposta pelo próprio Ministério Público. Ele propõe ao Poder Legislativo. Por que não falou o Poder Legislativo Federal? Porque vai depender. Se for um Ministério Público estadual, ele vai propor o Poder Legislativo Estadual. Se for um Ministério Público de área federal, ele vai propor o Poder Legislativo dessa área federal. E ele vai propor aí tanto a extinção, a criação de cargos, quanto a política remuneratória e os planos de carreira. E a lei que tem que dispor sobre isso. Muito cuidado que tem banco que muda essa palavra lei e coloca órgão, ou coloca o próprio Ministério Público, ou coloca a palavra Poder Legislativo, para você entender. O Ministério Público, com a sua autonomia funcional e administrativa, tem banco que coloca que ele tem autonomia só funcional e não tem administrativa. Ele tem autonomia funcional e administrativa. O que, que isso quer dizer? Tanto a função dele, ele tem que ser autônomo, não pode aí sofrer interferência e administrativa para poder gerir a sua própria administração. Para que ele possa gerir essa administração de forma segura, ele propõe ao Legislativo, muito cuidado com esse verbo, a criação e extinção de cargos e também os planos de carreira, a política remuneratória, e isso vai ser criado através de lei. Ou seja, vai criar um cargo a mais no Ministério Público, vai aumentar o salário, ou seja, a política remuneratória, vai mudar o plano de carreira, vai ter que estar na lei, assim como os outros cargos públicos. E isso o próprio Ministério Público vai propor e o Legislativo vai votar isso e transformar essa proposta, se for o caso, em lei. Entendido isso aqui? Não é difícil de entender. Quando a gente fizer na próxima aula as questões, você vai conseguir entender como a banca cobra isso de vocês. Beleza? O Ministério Público elaborará sua proposta orçamentária dentro dos limites estabelecidos na lei de diretriz orçamentária. Como eu disse, quando está falando do parágrafo 2º, o Ministério Público vai elaborar o seu próprio orçamento dentro dos limites estabelecidos na lei de diretrizes orçamentárias. Por que que o Ministério Público tem que propor o seu próprio orçamento dentro desse limite estabelecido? Porque ele precisa manter essa autonomia funcional prevista no parágrafo 2º do artigo 127. Para que ele possa manter essa autonomia funcional administrativa, ele não pode depender de outros órgãos para propor o seu orçamento. Que a partir do momento que ele dependesse de outros órgãos, esse orçamento do Ministério Público dependesse de outros órgãos, ele não teria essa autonomia funcional administrativa garantida. Então o parágrafo 3º está diretamente ligado com o parágrafo 2º e também com o caput, que diz sobre as funções constitucionais do Ministério Público. Muito cuidado com o parágrafo 3º, como a banca cobra isso? Ela cobra que o Ministério Público elaborará sua proposta orçamentária e não coloca esses limites estabelecidos na lei de diretrizes orçamentárias, o que invalida a questão. O Ministério Público vai elaborar sim o seu próprio orçamento, mas esse orçamento não pode atingir aí os limites propostos em leis de diretrizes orçamentárias. Ou seja, todo ano que o Ministério Público manda a sua proposta orçamentária, ele tem estar dentro dos limites de leis de diretrizes orçamentárias. Outra coisa que você tem que lembrar é que na plataforma da Vale, essa aula é muito mais dinâmica, é muito mais tranquila. A gente vai
esmiuçando muito mais o conteúdo. Aqui, né, é uma dica de 30 minutos, a gente não tem esse tempo de esmiuçar cada detalhe do parágrafo terceiro, do parágrafo segundo, do parágrafo primeiro, dentro da plataforma. Essa aula de Ministério Público, ela é muito mais longa. Aqui, numa dica de YouTube, a gente passa mais rápido, só para você ter um gostinho, para você entrar na nossa plataforma e poder adquirir o nosso curso para a Polícia Penal de Pernambuco, ter acesso a todos os professores, ter acesso a todo o nosso conteúdo e o material. E assim, tranquilamente, você consegue aí, vamos chamar aqui de novo, você tem o direito de consumidor de qualquer produto que você compra na internet, inclusive produtos digitais, inclusive cursos para concursos, qualquer curso que você comprar na internet, qualquer coisa, você tem 7 dias garantidos pelo Código de Defesa do Consumidor. Então você pode adquirir o curso da Vale, se você não gostar, você tem 7 dias para devolver. Tenho certeza que você não vai fazer isso, mas você tem essa garantia. Comprei o curso, não é aquilo que eu esperava, não gostei das aulas, pode devolver. Eu tenho certeza que você não vai fazer isso, mas é uma garantia que você tem, não é uma garantia só da Vale, é uma garantia constitucional, uma garantia de defesa do consumidor que você tem. Se você não gostar, você pode devolver e eu tenho certeza que você vai gostar. Clique aqui embaixo, sem compromisso. Gostou do nosso conteúdo? Tem várias dicas de outros professores aqui. Clique aqui, conheça a nossa plataforma, compre, adquira sem compromisso. Ah, não era aquilo que eu esperava. Pode devolver de acordo com a garantia aí do defesa do consumidor. Beleza? Então vamos lá, sem mais delongas, ainda falar do Ministério Público. A gente para no parágrafo terceiro, parágrafo quarto. Se o Ministério Público não encaminhar a respectiva proposta orçamentária dentro do prazo estabelecido na Lei de Diretrizes Orçamentárias, o Poder Executivo considerará para fins de consolidação da proposta orçamentária anual os valores aprovados na lei orçamentária vigente, ajustados de acordo com os limites estipulados na forma do parágrafo terceiro. Então, o Ministério Público tem um prazo para encaminhar essa proposta orçamentária dentro do prazo estabelecido de lei de diretrizes orçamentárias. Se ele não encaminhar dentro do prazo, o que é que o Poder Executivo vai fazer com essa proposta? Ele vai pegar, como ele vai definir o orçamento daquele ano para o Ministério Público? Ele vai pegar o do ano passado, os valores aprovados vigentes, ou seja, o que está vigente naquele ano, ou seja, proposta passada, e vai ajustar de acordo com os limites estipulados no parágrafo terceiro. Algumas questões pegam em cima disso, não erre isso. O Ministério Público não encaminhou a proposta orçamentária daquele ano dentro do prazo. O que o Poder Executivo vai fazer? Vai pegar aquela proposta vigente, ou seja, a proposta passada, mas aquela que ainda está em vigor, e vai considerar ela e colocar aí somente os limites, as correções necessárias que está de acordo com o parágrafo terceiro. O Ministério Público não enviou a proposta, o Poder Executivo vai usar a proposta vigente como parâmetro aí para que seja feito o orçamento do ano seguinte. Se a proposta orçamentária que trata esse artigo for encaminhada em desacordo com os limites estipulados no parágrafo terceiro, o Poder Executivo procederá os ajustes necessários para fins de consolidação da proposta orçamentária anual. A primeira diz que o Ministério Público não encaminhou a proposta orçamentária. O que que vai fazer? O Poder Executivo vai considerar a vigente, ou seja, a proposta passada que está em vigor. Se o Ministério Público encaminhar uma proposta maior, o Poder Executivo vai fazer? Ele vai ajustar de acordo com os limites da proposta orçamentária. E não encaminhou, vai usar a proposta atual, ou seja, a proposta passada que está em vigor no momento. Encaminhou, mas encaminhou acima dos limites, em desacordo com os limites, o Poder Executivo vai propor os ajustes necessários, vai executar, procederá os ajustes necessários. Duas coisas que a banca pode fazer no parágrafo 4 e no parágrafo 5, que eu já vi questões que faz, inclusive a CESP tem questões desse jeito. Ela muda o Poder Executivo para o Poder Legislativo, como se esse poder fosse do Poder Legislativo, essa proposta fosse do Poder Legislativo, como se essa incumbência fosse do Poder Legislativo e, no que tange ao Ministério Público, esse ajuste, tanto de usar a proposta vigente, quanto de ajustar a proposta dentro dos limites, cabe ao Poder Executivo. O Poder Executivo tem essa função de proceder o ajuste necessário à proposta orçamentária do Ministério Público. Muito cuidado, quando tratar de Ministério Público, essa proposta orçamentária tem que ser ajustada pelo Poder Executivo. Muito cuidado, porque muita banca confunde, tenta confundir o parágrafo segundo. Aqui a gente fala de Poder Legislativo.
ele propõe ao Poder Legislativo a criação de uma lei. E aqui a gente está falando de orçamento, de dinheiro. Quando tratar de orçamento, você coloca Poder Executivo. Quando tratar de criar uma lei, você coloca Poder Legislativo. Muita banca muda essa palavra e pode te confundir. Não quero que você confunda isso. Eu quero te direcionar justamente para as questões. Parágrafo 6º. Durante a execução orçamentária do exercício, não poderá haver realização de despesas ou assunção de obrigações que extrapolem os limites estabelecidos na lei de diretrizes orçamentárias, exceto se previamente autorizados mediante abertura de créditos suplementares ou especiais. Quando a execução orçamentária estiver no exercício, o Ministério Público não pode assumir despesas ou obrigações. Isso não vale somente para o Ministério Público, não, tá? Vale para qualquer órgão que extrapole os limites estabelecidos em leis orçamentárias. É o Ministério Público não poder arcar com um compromisso, assumir um compromisso que ele não pode arcar, porque está acima do teto. Obviamente que tem uma exceção. Se for previamente autorizado, vai abrir um crédito suplementar. O parágrafo 6 cai menos, mas você não erra ele, só de você lembrar aí que não tem como gastar além daquilo previsto. Tem uma única exceção, quando você é autorizado previamente, você vai lá e faz um pedido, fala daquela necessidade, explica a necessidade daquele gasto, mesmo na execução da proposta orçamentária, e o Ministério Público vai ser autorizado ou não, esse crédito suplementar tem essa exceção aí, beleza? Ou artigo 128. O artigo 128 cai muito em questões, porque divide o Ministério Público, que dentro da Constituição, com as subdivisões do Ministério Público, e o primeiro aí é uma subdivisão da divisão. O Ministério Público, se você pegar aí, primordialmente, ele é dividido em Ministério Público da União e o Ministério Público dos Estados. Esses Estados aí, no inciso 2, está com letra maiúscula, porque foi copiado e colado da Constituição, está desse jeito. Porém, é uma tecnia, foi um erro aí da Constituição. Apesar de estar com letra maiúscula, ele deveria ser com letra minúscula. Os Ministérios Públicos dos Estados. Estados aí com letra minúscula, porque trata dos Estados. Membros, Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro, Pernambuco, Acre. São esses estados que tratam o inciso 2. Então, no inciso 1, vem trazendo o Ministério Público, ou a divisão do Ministério Público, dentro do âmbito federal. Ministério Público mantido pela União. Então, aí a pegadinha é o Ministério Público do Distrito Federal. Muito cuidado, que a maioria das bancas, quando cobra o Ministério Público, essa divisão do artigo 128, ela coloca esse Ministério Público do Distrito Federal dentro do Ministério Público dos Estados, porque faria mais sentido. Só que o Ministério Público do Distrito Federal tem essa diferenciação que ele está na Constituição, dentro do artigo 128, no inciso 1. O inciso 1 é o Ministério Público da União. Então, de acordo com a Constituição, o Ministério Público do Distrito Federal e Territórios pertence à União. Ele está diretamente ligado à União. Então, primeiro, esse é tranquilo. O Ministério Público Federal está ligado à União. Se você é um pouquinho aí estudante há mais tempo, você não erra essa. O Ministério Público Federal está ligado à União. O próprio nome já diz federal. O Ministério Público do Trabalho, o MPT, também está ligado à União, assim como a Justiça do Trabalho está ligado à União. O Ministério Público Militar, o MPM, também, lembrando que esse Ministério Público Militar é para os militares das Forças Armadas. O Ministério Público do Distrito Federal dos Territórios é a nossa linha D do artigo 128, inciso 1. Essa é a pegadinha da banca, que você não vai cair. O Ministério Público do Distrito Federal e Territórios pertence ao Ministério Público da União. Não caia nessa pegadinha. Ministério Público do Distrito Federal e Territórios não está no inciso 2, junto com o Ministério Público dos Estados. Ele está junto com o Ministério Público da União. Não caia nessa pegadinha. Aqui na Vale você não erra um tipo de questão desse. O inciso 2, os Ministérios Públicos dos Estados. Estados aí com letra minúscula. Então aqui ele já vem dizendo quem seria o chefe do Ministério Público da União. O Ministério Público da União tem o chefe Procurador-Geral da República, o PGR. E esse PGR, ele é nomeado pelo Presidente da República. Muito cuidado que muita banca tira essa nomeação do Presidente da República e coloca como se fosse uma nomeação pelo Senado. Quem nomeia o PGR, o Procurador-Geral da República, é o Presidente da República. E lembrando que esse PGR, ele é o chefe do Ministério Público da União. Qual é o Ministério Público da União? Aqueles ditos no artigo 128, no inciso 1. Dentre os integrantes de carreira maiores de 35 anos. Outra coisa que a banca pode fazer é te perguntar a idade. Diferente aí de alguns cargos, o PGR tem que ser um integrante da carreira. Um PGR tem que ser um integrante da carreira já. Diferente aí de um ministro do STF, que
que não exige essa, esse integrante da carreira jurídica em si, da carreira de magistrados, para o PGR tem que ser nomeado um integrante da carreira do Ministério Público. Qual a segunda, a primeira exigência? Integrante da carreira. Segunda exigência, maior de 35 anos. Maior de 35 anos, o PGR tem que ser um integrante do Ministério Público da União e ele tem que ter mais de 35 anos. Então, quem nomeia é o presidente, mas ele tem que ter sua aprovação, tem que ser aprovado pela maioria absoluta dos membros do Senado Federal. Do Senado Federal. Então, a banca tem vários jeitos de cobrar esse parágrafo primeiro. Na sua prova, você não vai errar. Primeira coisa, quem nomeia? O PGR, o Procurador-Geral da República, presidente. Quais são as duas exigências? A primeira, que ele seja um integrante da carreira. Não é uma pessoa de fora, não é um advogado com carreira libada, como acontece no Ministério, como acontece no STF. Aqui, o PGR, o Ministério Público da União, precisa ser integrante de carreira e tem que ter mais de 35 anos. O presidente vai nomear, mas o seu nome vai ser sabatinado no Senado. Muito cuidado, que a banca tem duas formas de colocar. Ela pode trocar essa palavra Senado Federal por Câmara dos Deputados e ela pode também colocar aí um outro quórum que não seja maioria absoluta dos membros. É maioria absoluta dos membros do Senado Federal. Não é 3/5, não é 2/3, é maioria absoluta. Quanto que é o tempo de mandato desse Procurador-Geral da República, do PGR? 2 anos. E ele pode ser reconduzido uma vez. Então ele pode ficar 2 anos e ser reconduzido. Muita banca coloca que o mandato seria de 4 anos. É errado dizer isso. O mandato é de 2 anos e ele permite uma recondução. Um PGR pode ficar 4 anos? Pode, mas ele ficou porque ele foi reconduzido. O mandato mesmo é de 2 anos. Se você perguntar o tempo do mandato, você diz 2 anos, permitida a recondução. Não emende esses 2 anos aí com a recondução, porque o mandato mesmo tem 2 anos, permitida a recondução. Depois de 2 anos vai ser avaliado se quer reconduzir ou não. Entendido? A destituição do Procurador-Geral da República, por iniciativa do presidente, deverá ser precedida de autorização da maioria absoluta do Senado. Do mesmo jeito que, para colocar lá, ele teve que ser sabatinado pelo STF, por maioria absoluta, pelo SF, né, o Senado Federal, ele tem que ser sabatinado pelo Senado. Do mesmo jeito que, para entrar, ele foi sabatinado pelo Senado, se o presidente quiser retirá-lo, destituí-lo do cargo, também precisa de autorização do Senado Federal. Do mesmo jeito que, para entrar, ele precisa para sair também. Depois que passou o prazo dele de 2 anos, não foi reconduzido, não precisa. Essa destituição de iniciativa do presidente é antes do tempo dele de mandato. Os ministérios públicos dos estados, a gente está falando estados aí com letra minúscula, está com letra maiúscula, porque foi copiada a Constituição do jeito que está lá. E do Distrito Federal e territórios formarão lista tríplice dentre os integrantes da carreira na forma da lei respectiva para a escolha de seu procurador-geral, que será nomeado pelo chefe do Poder Executivo para um mandato de 2 anos, permitida sua recondução. E o procurador-geral do Estado, como ele é feito? Ele forma uma lista tríplice dentre os integrantes de carreira na forma da lei respectiva. Porque é lei respectiva, cada Estado vai ter a sua lei, mas vai formar uma lista tríplice, que será nomeada pelo chefe do Poder Executivo. Nesse caso, o governador de Estado vai nomear para um mandato de 2 anos. O procurador-geral dos Estados vai ser nomeado dentro de uma lista tríplice e vai ser nomeado pelo chefe do Poder Executivo, ou seja, forma-se uma lista com 3 nomes e esses 3 nomes vai ser escolhido 1 e o chefe do Poder Executivo vai nomeá-lo e ele pode ser reconduzido. Entendido? Para a gente terminar porque é a nossa dica, depois a gente pode até voltar em outra dica, não vai dar tempo de falar dentro dessa dica de todos os casos. Para a gente terminar, a gente vai falar do parágrafo 4º, parágrafo 5º. Na próxima aula eu trago questões e, se precisar, eu gravo outra dica aqui falando ao restante do Ministério Público, que é um assunto muito longo. Lembrando que dentro da nossa plataforma da Vale, esse assunto é debatido com muito mais tempo do que aqui nessa dica que tem encerrado. O Procurador-Geral dos Estados, os PGEs, tá? Cada Estado tem o seu, o Distrito Federal também, e territórios, poderão ser destituídos por deliberação da maioria absoluta do poder legislativo na forma da lei complementar respectiva. Qual esse poder legislativo? Porque lá ele precisa ser sabatinado pelo Senado. E aqui não diz Senado, diz poder legislativo. Porque diferente do Procurador-Geral da República, que tem aí o Senado como órgão que o sabatina, dentro dos estados não existe a figura do Senado. Por que não falou aí Assembleia Legislativa? Porque quando trata de Distrito Federal, a gente fala de Câmara Legislativa. Quando fala dos estados normais, né, dos estados aí, Minas Gerais, Rio de Janeiro, Pernambuco, a gente tem o poder legislativo, que são as assembleias legislativas.
Assim como lá, para tirar um PGR, precisa de sabatinar o Senado, para retirar um procurador-geral do Estado antes do fim do mandato dele, precisa da deliberação da maioria absoluta do poder legislativo daquele Estado, ou seja, da Assembleia Legislativa, no caso dos Estados, e as câmaras legislativas, no caso do Distrito Federal. Precisa também dessa sabatina, precisa-se dessa maioria absoluta para que ele seja destituído. Parágrafo 5º, leis complementares da União dos Estados, cuja iniciativa é facultada aos respectivos procuradores-gerais, estabelecerão a organização, atribuições e o estatuto de cada Ministério Público, observado relativamente a seus membros. Então, no parágrafo 5º, diz que essas leis têm que ser dos procuradores-gerais. É facultada a esses procuradores-gerais estabelecer essa organização que a gente vem trazendo aí as garantias. Essas garantias, se você está estudando poder judiciário, é as mesmas garantias de um juiz. Vitaliciedade, inamovibilidade e irredutibilidade do subsídio. Tem nos três essas mesmas. Lembrando que são 2 anos, tá? Essa vitaliciedade é após 2 anos de exercício. Não confunda aí com 3 anos. Muita banca traz isso, beleza? A gente vem trazendo outros, mas para essa dica, a gente vai parar aqui. Se precisar, a gente volta com outra dica. Deixa nos comentários aqui se você quer, com o assunto que você quer que trata no seu edital, com o assunto que você gostaria que fosse tratado. Qualquer dúvida pode me chamar aí no Instagram. Escreve nos comentários qual dúvida que você gostaria, qual dica que você gostaria, qual dúvida que você tem sobre esse assunto, sobre outro assunto. Qualquer dúvida pode me chamar no Instagram, pode deixar nos comentários aqui embaixo, beleza? Um abraço do professor Magno Assis. Se você quiser adquirir o nosso curso, clique aqui embaixo. A próxima aula aqui eu já vou trazer questões, já tenho um compromisso com vocês, já estou bolando essas questões. E não deixe de acompanhar, não deixe de se inscrever no canal, ative as notificações que você vai receber em primeira mão. Qualquer mudança de edital, você vai receber em primeira mão. Beleza? Um abraço, professor Magno Assis. Até a nossa próxima dica. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.